Galera, aqui é o Gabriel para mais um vídeo. Fala galera, aqui é o Gabriel para mais um vídeo 19. Como eu prometi para vocês, chegou a nossa encomenda do Mercado Livre. Nossa, eu não posso mostrar isso porque eu mostro o endereço, né? Calma aí então, deixa eu pausar aqui que eu vou abrir e mostro. Como eu prometi e falei no vídeo, chegou a nossa caixinha de som. Ai, vai tomando, pô. Como que nós já queremos logo? Vou retirar aqui, né? Marca Razer, tá. Ou da Canupe. Ah, não é da Canupe. Desculpa. Não é Razer da Canupe. Enfim, bora abrir. Aqui, né? Como é? Ver aqui de um lado. Opa, falta de outro. Lado é melhor. Ah, então segura aqui a câmera. Segura bem, tá? Ui, rapaz, eu acho que inverti. Meu Deus, derrubando o celular. Ai, agora eu inverti. Calma aí. Vai aí. Bora abrir então esse negócio aqui. Ela não é tão bonita não, assim, mas é bonita. Bem bonita. Inclusive, nós vamos testar. Se vier alguma coisa errada, nós já estamos vendo aqui. Olha, gente, ó, vai ter uma câmera dele montando. Vai ter uma câmera dele mostrando, tá? Gente, ele vai abrir aí. Depois que ele abrir e tirar o negócio de dentro. Gente, mas quando ele abrir e tirar o negócio de dentro, você sabe o que eu vou fazer? Eu vou botar a câmera em cima. Eu vou arregaçando tudo mesmo, mas foca nosso produto, né? É, mas não, mais importante é o produto. Tirou daí já. Calma, bota ele aqui. Bota aqui. E aí? Bota. Eu tô gravando o vídeo. Não, você não, eu sou cameraman agora. Ó, bota o negócio aqui, poxa. Calma aí. Bota aqui. Aqui, ó, gente, como é que é ela. Bota aqui, porque eu vou gravar de cima. Olha, ó, como é que é ela. Ó, essa aqui vai ser a câmera. Ela é bem bonitona, ou seja, sem enrolações. Bora logo testar lá no PC pra ver como é que ela fica. Não é não? Bora lá. Deixinha. Calma aí, gente. Olha a minha altura. Olha a altura do cameraman. Calma aí, porque o cameraman sofre pra entrar nas coisas, tá? Pegar o funil aí. Opa, deixa eu ver se tá certo. E aí, não? Mas deve ser, deixa eu ver se é. Gente, eu vou passar aqui, eu vou tomar uma aguinha, viu? Ui, rapaz. Aí, Como pior fica que instalada? o áudio, ele tá no máximo. Eu vou diminuir aqui um pouco. Inclusive, nós temos que... logo, sabe o que, mãe? Nós temos que ir lá configurar esse dispositivo. Gente, eu vou dar um zoomzinho aqui pra... Não, mano. Calma. Espera. Gente, Ai. Ô, gente, depois eu vou gravar outro vídeo jogando Home Hot. Exatamente. Deixa eu entrar aqui. Configuração. Aí o Gabriel, é importante. Importante o quê? Gabriel. Dispositivos. Deixa eu ver se ele já captou. Gabriel. Ele já captou. Aqui. Bora ver. Agora, bora Pra quem entrar quer aqui ver? no box e entrar aqui em qualquer jogo. Aumenta um pouco. Não, calma aí. Não, no Roblox não. É melhor no YouTube, que daí é só entrar no YouTube, entrar em um vídeo e acabou. youtube.com.br. Ah, que foi que caiu? Minha arma não tem nada não. Ô, gente, pra quem tá curioso como é a arma do Gabriel, calma aí. Bora ver. Bora ver se o som Gente, tá aí, né? ela é bem realista. Calma aí, deixa eu fazer aqui. Tá certo. Multi. Agora vem aqui. HDMI. Gente, olha como é a arma do Gabriel. Tom. Espera. Tem no máximo ali, tá? Eu acho que é lá atrás mesmo, que nem você falou. Desliga aí, né?
Eu não quero que me xingue. Quer, mãe? Deve ser lá atrás mesmo. Gente, vou aproveitar nesse vídeo, vou aproveitar esse documentário. Cadê ele? No verde. Eu sei. Microfone disponível. Microfone disponível por quê? Microfone... Internet na fazenda. Tá no máximo. Não é aqui. Para. Eu vou deixar ele no máximo. Bora ver. Aê! Pode jogar xadrez com seu avô. Véi, tá sem som. Gabriel, eu vou acabar o vídeo por aqui, viu? E eu tenho que ficar trabalhando o dia todo. Viu, Gabriel? Eu vou... Calma aí. Não acaba não. Finalmente. Gabriel, o som tá indisponível. Cadê? Apareceu uma mensagem. Ótimo, eles trouxeram. Apareceu uma mensagem. Microfone indisponível. Temos convidados. É Toma, hora de galera, pular na toma. cerca, meu neto. E nem pense em tentar fugir da fazenda, você me entendeu? Olha, a partir de agora nós precisamos. Pô, Bozão, é sério mesmo? Eu tô um tempão sem visitar o senhor. E quando eu finalmente decido aparecer, Deve celular, pô. é assim Pô, que são sou dois. e voltando Nossa, tá pro de cabeça pra baixo, eu nem percebi. mentalidade E é da Canopy, é a mesma marca do nosso teclado. pra tomar um cafezinho, não sei lá. Bora ver. Como é que é nosso psiquinho? Oh boy, run away. Nós controlamos um moleque mal criado. Que sai de castigo no seu quarto. Ô, Gabriel, ou tu usa o PC ou tu usa o celular. Sem que os nossos pais Acho que eu vou deixar ela assim. O que vocês acham, galera? Gabriel, nossos amigos, quem não vive de hoje, tu vai estar com o celular ou o PC? Não, calma aí, eu vou mostrar ligando como é que é ela ligando. Não, puxa, mas tu já mostrou. Não, mas ela liga de um jeito, né? Já mostrou já. Opa. Deixa eu aumentar agora esse volume. Acho que nem precisa aumentar. Inclusive, eu vou deixar ela aqui do jeito que ela tá. Gabriel, sai, tu vai usar qual? O PC ou o negócio aí? Véi, eu tô tão pesado, porque quando, mano, eu tento apertar aqui, não dá. Não, vai só apertar, né? Também viu? O preço de 37? Eu não pensei que ela é assim tão bonita. Gabriel, Galera, tu vai usar qual? eu pensei. Tchau, galera.